Olá. Quem é? Filho. Estou aqui. Pai. Achei que estivesse. Não. Eu vivo em você, Harry. Agora é a sua vez. Você jurou fazer o Homem-Aranha pagar. Faça-o pagar. Mas Peter é o meu melhor amigo. E eu sou seu pai. Você é fraco. Você sempre foi fraco. Você sempre será fraco até assumir o controle. Agora você sabe a verdade sobre Peter. Seja forte, Harry. Vingança. Vingança!